Estou aqui no Detran. Ah, sim. O Fábio, Fábio gosta dele, gente boa. Dá parabéns pelas posições dela. Muito obrigado. Um abraço. Tchau. Obrigado, viu? Ele está em Goiânia, mas não está no Detran. Ele está em ajuda financeira. Mas na hora que você falou. Eu falei com a secretária. A secretária me retorna para falar se ele caiu ou não. Porque a sala dele é no fundo. Aí ela tem que saber. Porque ele entra pelo fundo, ele não entra pela frente, não. Aí ela olha e me liga aqui e fala assim: tá, não está aqui. Estranho, não? É. Mas funciona assim toda vez. É? Mas você quer falar com ela? Não, eu queria falar com ele. Ele eu acho que ele não quis me atender. Será? Ele sabe. Não, ele está. Ele sabe. Que ele atende. Ele sabe, tio. Qual que é que ele quer? Obrigado. Nada. É? Continua? Deixa eu virar aqui agora. Peraí. Posso virar? Bem, são 4 horas e 17 minutos, 4 e 17 da tarde aqui em Goiânia, Goiás, em edição extraordinária, ao vivo pelas 26 redes sociais do Cajuru na internet mundial. Eu estou literalmente dentro do Detran, ao lado da sala do presidente, senhor Manuel Xavier. Vocês acompanharam, eu entrei. Falei com sua secretária, ela por telefone conversou com ele, certamente,
Ele pediu para que eu esperasse. Eu esperei e 2 minutos depois, rigorosamente 2 minutos depois, ela voltou com uma informação que ela mesma achou estranha. Qual a informação? De que ele está em Goiânia, mas neste momento não está no Detran. Senhoras e senhores, a verdade é uma só. Venha para cá, por favor, Alexandre Machado. Tá bom, né? Lá de Santa Helena de Goiás. Santa Helena de Goiás, terra boa. Terra da Fabíola da Atena. A imagem aqui está boa? Ótimo. Está boa? Perfeito. A verdade é uma só, senhoras e senhores goianos, jovens, em especial brasileiros do país e fora do país, meus amigos, minha gente. Em Goiânia, nesta sexta-feira, 12 de janeiro de 2018, está aqui no Detran, neste momento, o diretor nacional de trânsito, ou seja, o diretor do DENATRAN de Brasília, Dr. Maurício Alves, que assumiu na semana passada e que suspendeu a licitação fraudulenta, criminosa, de 300 milhões de reais por um contrato de 30 anos, ou seja, também um contrato criminoso de 30 anos, tudo já estava pronto, já inclusive iria começar o emplacamento de milhões de veículos no estado de Goiás, cada placa custando R$ 214,00, A propina seria de R$ 70,00 em cada placa para campanha eleitoral, ou seja, para juntar grana, essa é a verdade absoluta. E após a denúncia com exclusividade feita por mim, na terça-feira, no comando do facebook.com/cajurugoiás e em todas as outras 25 redes sociais que temos ao seu dispor, rigorosamente 3 horas após a minha denúncia, o assessor do novo diretor do DENATRAN, Dr. Maurício Alves, que está aqui neste momento no DETRAN em Goiás, conversando com o presidente Manuel Xavier, explicando a ele todas as ilegalidades, todas as irregularidades nesta licitação, e dando explicação a ele por que que não pode acontecer e por que ele suspendeu a licitação, conforme nota oficial que eu obtive com exclusividade e já publiquei aqui no facebook.com/cajurugoiás. Vocês podem ver aqui abaixo dessa postagem ao vivo ou acima dela, na íntegra, todos os motivos da ilegalidade ou das ilegalidades, das irregularidades, enfim, todos os motivos para suspender essa licitação. Gente, um negócio de 300 milhões de reais, um contrato de 30 anos, imaginem onde Jorge Cajuru está entrando, em que vespeiro, o tamanho do vespeiro. Até porque todos e todas em Goiás, as pessoas, é de domínio público que quem manda aqui no Detran é o bicheiro Cachoeira. Que todo presidente que vem aqui e assume, ele apenas assume sabendo que quem manda é o Cachoeira. Manda em vistoria, manda em placa, manda em tudo que dá grana. Desta feita, o bicheiro, em parceria com um deputado federal, a trama era exatamente esta. A licitação, tudo prontinho, tudo arrumadinho, 30 anos de contrato, vamos começar já a emplacar milhões de veículos em Goiás e vamos faturar 300 milhões de início
e comemoraram esse contrato de 30 anos. Dançaram, perderam, caiu a máfia, caiu a casa, ou seja, caiu um braço da máfia em emplacamento, porque o outro braço da máfia é a vistoria, que também está na mão do bicheiro, é ele que manda. O governador Marconi Perillo, às vezes, nem toma conhecimento, não porque ele não quer, porque ele já avisa quem assume a presidência do Detran, avisa, ó, não mexa com Cachoeira, o que ele quiser fazer, concorde, autorize e ponto final. Então, para concluir essa transmissão ao vivo, em edição extraordinária, às 4h24 da tarde, começando a chover aqui em Goiânia, nesta sexta-feira, 12 de janeiro de 2018, eu informo o seguinte. Primeiro, o doutor Maurício Alves, paraibano, que é um homem sério, conheço a história dele, porque sou amigo do assessor dele, que também é paraibano, ele percebeu a pressão. Pressão de onde? Do ministro das cidades. Quem é? É o goiano Alexandre Baldi. Baldi, que todo mundo sabe, é uma flor que não cheira bem. Todo mundo sabe quem é Baldi, do que é capaz o senhor Baldi, genro do mega empresário Marcelo Limírio, do grupo Neoquímica. Enfim, Baldi é homem de quem? É homem de Marconi Perillo. Baldi é amigo de quem? É amigo do bicheiro Cachoeira. Portanto, o ministro Baldi tentou de todas as formas impedir que o seu subordinado, diretor do DENATRAN, Departamento Nacional de Trânsito, doutor Maurício Alves, um advogado, repito, sério, que ele melasse, ou seja, que ele esquecesse de suspender essa licitação criminosa de 300 milhões e o contrato de 30 anos. Então ele fez o que hoje? Ele soltou correndo, meio-dia e 15, a nota oficial que eu publiquei com exclusividade, está à sua disposição aqui para você ler, já impedindo a licitação, suspendendo e dando os motivos. Porque não pertence a Goiás esse direito. Esse direito não é do Estado, esse direito é de Brasília, esse direito a essa licitação. Essa licitação está errada, contém vícios, contém erros, contém irregularidades e principalmente ilegalidades, imoralidades. Por isso a licitação foi suspensa e pronto. Cachoeira, perdeu o jogo, chefe. Perdeu, deputado federal, perdeu o jogo para esse simples vereador aqui chamado Jorge Cajuru. Porque quando eu entro para valer, eu entro em vespeiro para valer e movimento tudo. Tanto que a própria imprensa goiana, querendo ou não, ela teve que entrar nesse assunto. Teve que colocar a página inteira e teve que repercutir esse assunto. E nacionalmente também agora a imprensa nacional entrando, porque eu estou enviando para todos, Folha de São Paulo, Globo, estou enviando para todo mundo, enviando a verdade. Para quê? Para não mudar, para não melar, para não desmoralizar o diretor nacional de trânsito do DENATRAN, o doutor Maurício Alves, que é um homem sério, que ele não vai voltar atrás. Se tentarem, como o senhor Baldi, ministro das cidades, está tentando convencer o seu diretor a esquecer desse assunto aqui do DETRAN, o doutor Maurício Alves pede demissão e bota a boca no mundo. E o Brasil inteiro vai tomar conhecimento, vai parar no Jornal Nacional. Essa licitação esquece. Esse rolo, esse crime, repito, contrato de 30 anos, 300 milhões o faturamento inicial, emplacamento de milhões de veículos no estado de Goiás, cada placa R$214, em cada placa o pedágio, a propina R$70, tudo para quê? Para caixa de campanha. Então esqueçam, o presidente do Detran, Manuel Xavier, está aqui, não quis me atender, porque ele está conversando com o diretor nacional do DENATRAN, o doutor Maurício Alves, advogado, que veio a Goiânia exclusivamente
para explicar pessoalmente ao presidente do Detran Goiás que essa licitação não vai acontecer, não pode acontecer, está suspensa, ponto final. Por fim, a promotora do Ministério Público Estadual, doutora Leila Maria, conversou por telefone com o presidente do Detran, o senhor Manuel Xavier. E o senhor Manuel Xavier informou a ela, doutora Leila Maria, que o doutor Maurício Alves, de Brasília, do DENATRAN, Departamento Nacional de Trânsito, está aqui neste momento, há mais de uma hora aqui, conversando com ele e trazendo a ele especialmente o teor da nota completa que eu publiquei aqui no facebook.com/cajurugoias, à sua disposição, leiam e entendam todos os motivos de suspender esta criminosa licitação, repito, com um contrato de 30 anos com empresa fachada de deputado federal e de bicheiro e que começaria faturando 300 milhões de reais. Voltaremos às 7 horas da noite em ponto com mais informações e com a edição do telejornal A Voz de Goiás. Também com exclusividade às 7 horas da noite, vamos apresentar as 22 páginas de toda a investigação sobre a Saneago, saneamento do estado de Goiás, a empresa que ainda pertence ao estado de Goiás, é um patrimônio da população goiana, mas o governador Marconi Perillo quer vender 25% dela por um pouco mais de R$1 bilhão. E a justiça vai fazer tudo para impedir esta venda. Mas vocês vão ver, com exclusividade, página por página, os motivos dos pedidos de prisões aos 4 principais homens da Saneago ao governador Marconi Perillo. Pedidas as suas prisões na Polícia Federal e na Justiça Federal, a qualquer momento as prisões podem acontecer, os 4 representantes da Saneago envolvidos em corrupção, em lavagem de dinheiro e em outros motivos, como verba federal não aplicada, ou seja, não usada, o dinheiro sumiu, formação de quadrilha, todos esses motivos vocês vão poder ler e entender melhor porque o Ministério Público Federal, através do procurador Mário Lúcio de Avelar, pediu a prisão desses 4 homens da maior confiança de Marconi Perillo na Saneago. Às 7 da noite, a exibição de todas as 22 páginas desta investigação completa que começou com o caso decantação na Saneago. Aqui do Detran, encerro às 4h31 da tarde esta transmissão ao vivo, mas vou continuar por aqui esperando para ver se pelo menos o doutor Maurício Alves, advogado, novo diretor do DENATRAN, Departamento Nacional de Trânsito, se pelo menos ele pode dar uma entrevista, se ele pode falar comigo, já que o presidente do DETRAN, Manuel Xavier, não vai falar comigo, até porque o seu patrão não vai deixar. O seu patrão não é o Marconi Perillo, o patrão dele é o Cachoeira. Agradecidíssimo.